Você acha que Bom, coisa? boa noite a todos. Estamos iniciando a nossa live hoje, uma live especial da APAE, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais aqui de Americana, para falarmos um pouquinho mais a respeito do momento que estamos vivendo, no momento da pandemia, no momento como a gente está se reestruturando para que volte à sua normalidade. Até por conta disso, o governador João Dória vai fazer anúncio nesta sexta-feira para inserir a região de Campinas em próxima fase, a fase amarela, na reabertura e flexibilização do comércio na nossa região. Aos poucos, com a conscientização de todos, estamos voltando e vamos voltar ao normal assim que tiver tudo ok, também os atendimentos na APAE vai se normalizar. Eu convido para a nossa conversa de hoje o presidente da APAE, Roberto Cunha de La Piazza. Boa noite, presidente. Opa, vamos abrir aqui o canal para ouvir. Está aqui o presidente Roberto Cunha de La Piazza. Também vai falar sobre o tema saúde hoje. A Jocimeire Aparecida Pires Godoy, com o filho Jossi, também da Escola de Educação Especial, a Ilse Carvalho de Melo Rochek. Está aqui com a gente também o no nosso Antônio. trabalho. Gostaria de cumprimentar a todos. Muito obrigado pela participação na nossa live especial desta noite de quinta-feira. Primeiramente, boa noite, Roberto. Boa Opa, noite, Jair. agora, tudo bom, Roberto? Tudo bem? Opa, É vamos um falar dessa live prazer. especial que É? estamos fazendo hoje, Roberto? Sim. Oi, não escutei, Jair. Vamos falar dessa live que nós estamos realizando hoje, falando um pouquinho para conhecermos um pouco mais dessa entidade tão conceituada que é a APAE aqui de Americana. Isso mesmo, a gente agradece a sua iniciativa de estar fazendo essa live em prol da APAE. E é muito importante que a gente tenha a participação das diretoras de cada área da nossa entidade, para que a comunidade possa saber todos os trabalhos que são oferecidos para os usuários da APAE, não é? Apesar dela já existir há mais de 50 anos na cidade, muitas pessoas ainda não conhecem todas as atividades que são exercidas lá com muita competência dentro da APAE. Então, hoje nós vamos fazer a live, né, com a diretora da Saúde e da Educação, e que nós vamos poder trazer muitos esclarecimentos para a população. Ela já está aqui com a gente. A Jocimeire está aqui conosco, participando dessa atividade muito bacana. A Jocimeire, que é a responsável pela saúde. E também a nossa companheira que está aqui na live de hoje, a Ilse Carvalho Borchek. Boa noite, Jocimeire. Boa noite, Jair. Tudo bem? Tudo ótimo. Lembrando só que a Jocimeire e a Ilse estão usando a máscara porque elas estão próximas nessa live, né? Quando mesmo. Ilse, boa noite. Boa noite, Jair. Um prazer estar aqui com você. Maravilha, prazer a todos nós. Bom, vamos começar então falando um pouquinho da Escola de Educação Especial da APAE. Como que funciona? Eu gostaria que vocês detalhassem para a gente para que podemos saber um pouquinho do trabalho que vocês realizam e com tanta maestria na APAE de Americana. Sim, nós temos a Escola de Educação Especial da APAE de Americana, temos um termo de colaboração com a Secretaria do Estado da Educação, onde nós fazemos todos os procedimentos pela Diretoria de Ensino, com todos os documentos, matriz curricular, como uma escola regular de ensino. Atuamos com o BNCC, que é a Base Nacional Comum Curricular, certo? Temos o plano individual de cada aluno, mesmo estando em sala de aula, o plano é individualizado para que ele desenvolva suas habilidades. E trabalhamos com o currículo funcional natural, de acordo com o BNCC. E todos esses documentos, calendário escolar, tudo é como se toda escola necessita, nós também, e são homologados pela diretoria de ensino. Temos uma supervisora que monitora todo o nosso trabalho e reporta ao Estado, da Secretaria de Estado de Educação, como nós estamos trabalhando, tá? O nosso público-alvo são alunos com deficiência intelectual e ou múltipla, e TEA, são os alunos do transtorno do espectro autista, que são os autistas, né?
que nós temos também, nós implantamos as salas de TEA, e estamos com um trabalho muito bonito, muito bom, as professoras todas especializadas. Nós temos hoje 14 salas de aula, as salas de TEA e as salas de deficiente intelectual. Tá? Todos a equipe escolar é toda especializada em deficiência intelectual e em autismo. Eu, como diretora, coordenadora pedagógica e todos os profissionais. Nós temos professores de sala e temos também monitores nas salas. Temos os professores de arte e educador físico. Então, todos eles são especializados, certo? Nós temos o apoio da saúde, que aí eu faço a parceria com a Jossi, dos terapeutas atuarem nas salas de aula também como um apoio, certo? Então, esse é o nosso trabalho, os alunos vão todos os dias, né? As salas são, são ensino fundamental, socioeducacional, mas o ensino fundamental, ele vai de 6 anos até 14, 11 meses, os alunos, tem que ter, e depois dos 15 anos até 29, 6 meses, são a turma socioeducacional. São dois focos, né? O aluno, que é a parte de alfabetização, né, de acordo com a matriz curricular, que é português, matemática, ciências, e depois os alunos que vão na parte mais, são os mais, os adolescentes, certo? Aí, eu gostaria de saber também, nesse momento, Ilse, como que vocês estão fazendo, nesse momento de pandemia, desse trabalho à distância, né? Com os alunos da PAI. Sim, nós organizamos, as professoras estão online, né, dando aulas online, dividimos em salas, no WhatsApp, no celular, que a gente conversa com as famílias, manda as atividades, os vídeos, feitos as aulas, né, o material, que o aluno que não tem internet, que não consegue, a gente faz o bloco de atividades de acordo com o que ele precisa ser desenvolvido e envia na residência. E depois eles dão o feedback. Mesmo as aulas online, as famílias fazem, estão participando bem junto com os alunos e nos dão retorno também, nos dão feedback. Nós temos mais de 500 vídeos gravados de aulas e fotos dos alunos fazendo as atividades. Tá? Então, foi muito importante o aspecto das professores, todos os professores, né, que tem o professor de arte também, e as professoras, monitoras, se reinventaram e estão fazendo um trabalho maravilhoso junto com a coordenadora pedagógica. Nós temos nesse grupo a assistente social também, que dá o apoio às famílias, para agendar consulta, para fazer todo esse apoio com a família que está fora, né, que não está na PAI. Então, eles estão fazendo atividades nas residências e estão dando feedback. E isso está acontecendo realmente. E as aulas estão muito boas, elas fizeram um trabalho muito bom mesmo. Até a gente tem no YouTube, no canal A PAI Americana, as aulas todas nós estamos colocando lá. Então, se alguém tiver interesse, depois pode dar uma olhadinha que vale a pena. Roberto, como é que é gerenciar tudo isso, toda essa estrutura que a PAI tem? O senhor que é o presidente da entidade, como que está vivendo esse momento, até um momento atípico da pandemia, e fazendo todo esse trabalho, em especial na educação especial? Bem, é um desafio muito grande, né, Jair? Porque nunca ninguém passou por uma situação como essa. Mas o bacana é que nós temos uma equipe muito bem estruturada, né? A gente tem um conselho diretor fiscal e administrativo que nos dá um suporte e a gente tem tomado as decisões todos em grupo, não é? Então, dessa forma, a gente erra menos. Mas é um desafio que a gente está a cada dia vencendo e que, com certeza, logo em breve, tudo vai voltar ao normal.
Isso trouxe uma nova realidade para que a gente pudesse estar revendo muitos conceitos dentro da PAI, né? E que, com certeza, nós estamos atingindo o nosso objetivo, né? Então, cada dia é uma experiência nova e está sendo muito, muito gratificante, apesar de toda a dificuldade que a gente está tendo. Pois é, e também estamos aqui com a Jocimeire, que atua na saúde. Jocimeire, gostaria que você se apresentasse falando do seu trabalho junto aí à PAI. Então, a minha formação, Jairo, eu sou fisioterapeuta, né? Atuei como fisioterapeuta lá na PAI, estou lá na PAI há 25 anos, e desde 2012 que eu estou como diretora. E aí nós também temos aí vários desafios lá na área da saúde, né? Principalmente agora. E, então, assim, é um trabalho também bastante articuloso, porque envolve várias áreas, né? E, então, assim, nós vamos caminhando aí agora com essa pandemia, está um pouquinho meio que complicado, mas, assim, nós estamos dando todo o suporte para as famílias. Jocimeire, como que acontece o ingresso do usuário na PAI na área da saúde? Como que eles chegam até a PAI? Então, eles chegam assim, ou vêm com encaminhamento médico, né? Ou a própria família pode ter a busca espontânea, pode procurar pelo nosso serviço espontaneamente. Ou também as escolas encaminham, às vezes a criança apresenta alguma dificuldade na escola, e aí eles encaminham para a PAI para fazer uma avaliação, tá? E aí, quando chega na PAI, ele passa pelo serviço social, onde faz toda a documentação, a família entrega toda a documentação da criança, e aí, a partir do serviço social, é agendado as avaliações com a psicóloga, que aí é que vê se a criança tem uma deficiência ou não, aí passa pelo médico, que é o neuropediatra, passa com o pediatra, e depois passa com o restante da equipe. Esse restante da equipe compreende fisioterapia, fono, educador físico, psicopedagoga, e fisiofonoteó, e terapeuta ocupacional. Depois disso, depois desse processo, a gente faz uma reunião para discutir o caso dessa criança, onde todos os profissionais que avaliaram estão presentes, para a gente ver a elegibilidade do caso, né? Se ele fica na PAI, porque ele só fica se ele tiver uma deficiência intelectual. Aí, caso não tenha, a gente faz o encaminhamento para o lugar correto que essa criança tem que ter o tratamento. Mas se ele apresentar deficiência, aí a gente vai ver quais os setores que ele necessita, e aí ele já é imediatamente incluído nas terapias. E hoje, quantos são atendidos no setor da saúde aí na PAI, Jocimeire? Não entendi, Jair. Hoje, quantas pessoas são atendidas aí no setor? Quantas pessoas? Na clínica, que é a parte da saúde, hoje estão atendidos 460 usuários. A clínica, ela é dividida em duas partes, praticamente, que é a estimulação, que são os bebês. Então, na estimulação, são atendidas as crianças de 0 a 3 anos e 11 meses. E depois ele vem para a parte clínica, que é a partir dos 4 anos até, não tem uma idade definida, até quando ele for necessário que ele precise do atendimento. Então, hoje nós temos 460 pessoas sendo atendidas na área da saúde. A área da saúde, Jocimeire, é uma área em que vocês precisam do atendimento presencial ali, né? Tem que ter o contato com o paciente, a pessoa que é assistida pela entidade. Exatamente. Que é a dificuldade, né? Então, nesse momento está muito difícil, porque, assim, o contato com as crianças é muito próximo do terapeuta, né? E como são muitos atendidos, nós estamos com os atendimentos suspensos desde o final de março. Mas, assim, a equipe tem dado todo o suporte que essas famílias estão precisando.
Então, nós temos lá presencial, nós temos o serviço social, os médicos, o dentista, nutricionista, que estão lá presentes durante a semana, né? E o restante da equipe faz a orientação através de dicas, mandando exercícios, através do WhatsApp e do Facebook, para as famílias. O bacana eu não sei se eu entendi direito a pergunta. Não, você responde tranquilo. O bacana é que a PAI é uma família, né? As pessoas atendidas sentem saudade de estar no ambiente da PAI, né, Roberto? É isso mesmo. A gente nota a determinação, o carinho, o empenho dos profissionais que estão ali, porque a PAI tem hoje mais de 1.000 usuários, não é? E aqueles profissionais que passam e ficam são aqueles que, além da competência profissional, também têm um amor pela causa solidária, não é verdade? Então, lá, a gente realmente é uma grande família, onde a gente se troca ideias e as coisas acontecem com muita dedicação. Isso eu sou testemunha, né? Eu sou novo de APAI. Você vê a quantidade de tempo que o pessoal está lá na APAI. Então, eles têm um conhecimento muito grande, não só de APAI, mas como todos os casos clínicos, educacionais, que eles já passaram por ali. Então, isso dá um know-how muito grande para a APAI, não é? E eu tenho aprendido muito com eles. Eu tenho tentado colaborar com aquilo que eu posso, né? Mas tem sido uma experiência muito bacana para mim, porque você vê a determinação, o carinho que as pessoas tratam com a causa ali da APAI. Bom, vamos estar aqui com a Ilse Rochek. Ilse, falando das modalidades do ensino, vamos falar um pouquinho dos trabalhos que vocês realizam aí e também das modalidades do ensino que é ministrado aí na PAI. Sim, então é o ensino fundamental que nós dividimos em socioeducacional, né? E ensino fundamental fase 1 e o socioeducacional fase 2. Pela idade, porque nós temos que ter na sala de aula, nós temos que ter o aluno com a deficiência, mas ele tem que ter a idade próxima, com interstício de 4 anos entre um e outro. E nós temos que montar as salas de aulas para que esse aluno ganhe bastante, que a gente consiga trabalhar no plano individualizado que é feito para ele, mas dentro de uma sala, tá? Então, é o que eu te falei, de 6 a 14 anos, 11 meses, né, é a fase 1, e de 15 a 29 anos e 6 meses é a fase 2, tá, desses alunos. E hoje, eu não lembro se eu até já falei para você, que nós estamos com 150 alunos na educação, com o termo de colaboração do Estado. Até falando nisso, Wilson, tem muitos alunos, tem pessoas que não têm internet, não têm uma maneira de se comunicar virtualmente com a PAI nesse momento de pandemia. E tem aqueles também que não têm tanta afinidade assim e tiveram que, de uma hora para outra, ter essa. Saber um pouquinho manusear a rede online para poder ter um mínimo de instrução na PAI. A dificuldade hoje é realmente fazer essa aproximação online com os alunos e a família? Sim, sim. Diariamente nós estamos em contato com as famílias, verificando tudo o que ela precisa e mandando as aulas. E os alunos que não têm internet, que têm mais dificuldade, ou às vezes o celular não consegue acessar, nós montamos os blocos de atividade quinzenalmente, e o motorista da PAI vai levar na residência, depois vai buscar esse material todo já feito, que, bem, com as atividades já todas efetivadas. Tá? Então, e nós temos o contato direto. Nós trabalhamos também com assistência social junto, e a coordenadora pedagógica, que é uma excelente coordenadora, que é a Giovana, e elas fazem todo o monitoramento da família. A gente já encaminha a cesta básica quando a família está necessitando. Então, nós temos todo esse contato diário com as famílias, tá? Então, nós estamos acompanhando família por família, tá tudo correndo. Lógico, tem umas dificuldades, os alunos estão emocionalmente bem
querendo voltar para a APAE, choram, porque eles estão acostumados com a APAE, com todo aquele processo. Eles chegam, tomam café da manhã, almoço para depois ir embora. Então, aquilo lá é a vida deles. Então, eles estão mesmo emocionalmente bem fragilizados, né? Fica dentro de casa, mas eles estão conseguindo fazer as atividades. A família está bem presente, nós temos muitas famílias que estão apoiando, fazendo junto com eles, os pais, as mães. Então, isso é gratificante, porque as professoras, elas estão fazendo um trabalho excelente, falo que elas são nota mil, porque elas se reinventaram, estão fazendo aulas muito dinâmicas, que eles se interessam e eles fazem realmente, né? Então, é um processo novo, a gente também está aprendendo muito, aprendemos muito com isso, né? As famílias também aprenderam muito e está caminhando. Então, agora vamos aguardar o próximo, quando voltaremos, né? Se voltaremos esse ano, está tudo ainda uma dúvida muito grande, né? E a PAI, né, Roberto, é a segunda casa dos atendidos, né, pela entidade. Sim, as pessoas que vão ali, elas ficam muito à vontade, porque elas são recebidas com muito carinho, né? Agora nós temos o Centro Dia também, que é o acolhimento daquelas pessoas com idade, que hoje as pessoas com deficiência, elas estão tendo uma sobrevida, estão vivendo muito mais, não é? Porque os tratamentos estão sendo muito mais eficientes. Então, o Centro Dia dá um acolhimento, dá uma tarefa para que eles possam estar continuando a ter lazer e para que eles possam ter uma melhor qualidade de vida, né? E é notório você ver lá que todos os usuários da PAI não vê a hora que volte, porque eles gostam demais de estar na PAI, não é? E nesse momento, como disse a Ilse, não tem previsão, Roberto, para o retorno presencial na PAI? Ainda está indefinido isso? Como é que está essa questão? A PAI, ela não tem uma iniciativa própria. Ela segue as recomendações da Secretaria da Educação, ela está alinhada com as secretarias, não é? Então, assim que a gente receber uma determinação que a gente pode voltar às atividades, nós vamos voltar. Agora, independente da gente ter atividade voltando ao normal, nós já estamos nos preparando para essa volta, né? O problema que nós vamos ter lá na PAI, que a gente já tinha e que vai aumentar, é a falta de espaço. Porque agora nós vamos ter de diminuir o número de atendentes, seja na educação ou na saúde. Então, a gente está fazendo um planejamento de como vai ser essa volta. Uma coisa que a gente já sabe que vai ser um problema muito sério para a gente é o problema de EPIs. Porque lá nós temos um consumo muito grande de EPIs, né? Pelo perfil dos usuários que a gente tem lá, nós estamos tendo aí uma previsão de que nós vamos gastar a mais uma verba em torno de R$30 mil mês, só com EPIs, para que a gente possa estar mantendo, né, a saúde dos profissionais que ali atuam, assim como dos usuários também. Então, mais do que nunca, o nosso maior desafio é o financeiro, né? E por quê? Porque os financiadores reduziram os seus pagamentos para com a PAI, né? Nós precisamos fazer a redução da jornada de trabalho, assim como todas as demais empresas, para que a gente pudesse ter uma readequação financeira da entidade, né? Mas a hora que voltar, nós vamos ter um custo operacional maior. Então, nós estamos tentando fazer com que a gente consiga aumentar a renda da PAI. E é bom salientar que a PAI, ela é tida na cidade, às vezes, como uma entidade rica, né? Como uma entidade que não precisa de dinheiro. E eu lembro o primeiro contato que eu tive com a PAI, que eu ainda não pertencia à PAI, quando visitei a PAI, eu visitei outras entidades da nossa comunidade, e eu também tive essa impressão. Falei, nossa, a PAI não precisa de dinheiro, é uma empresa, é uma entidade que está muito bem financeiramente, perto de outras que eu vi, né? E aí eu vi que a minha leitura inicial estava errada. Por quê? Porque você vai numa entidade onde está faltando pintura, está tudo caindo, as coisas estão tudo velhas, parece que aquela entidade precisa de recursos. E quando você vai dentro da PAI, você vê que as coisas estão
mesmo que velhas, mas estão tudo bem conservadas, né? E aí não é um problema de ter ou não ter recurso, é problema de gestão. A APAE, ela é muito bem gerenciada, ela é muito bem organizada pelos seus membros, né? Então, é uma impressão falsa. A hora que você faz a segunda leitura, você vê que ela é uma boa gestora dos recursos que ela recebe. E que tem muitas entidades que, aparentemente, precisam de dinheiro, mas, na verdade, não precisam de dinheiro, elas precisam de gestão. Então, é muito bacana, porque quando a gente pede ajuda através de projetos, quando a gente faz o desafio para a sociedade americanense ou para as empresas solidárias, né? Para aqueles parceiros que sempre estão colaborando com a APAE, eles nunca negam, né? Mas a necessidade ela vai ser maior daqui para frente, porque nós deixamos de receber um bom recurso desde março até agora, né? E a gente está aí tentando fazer captação no mercado de mais recursos para a APAE. Nesse momento mesmo, nós acabamos de fazer a marmita solidária, né? Que é uma paeja. Nós vendemos próximo de 300 marmitas. Para quê? Para fazer a arrecadação, para que a gente possa dar continuidade à entidade, né? Porque o custo dela é muito grande. É uma coisa que também é bom salientar, que toda vez a APAE está pedindo dinheiro, assim como as demais entidades. E a pessoa que não entende como funciona uma entidade pode pensar o seguinte: pô, toda hora eles estão pedindo dinheiro, toda hora eles querem dinheiro. Por quê? É má gestão? Ele tá havendo desvio? Não, desvio não existe. Por quê? A APAE, ela passa por auditoria, a APAE tem ISO 9000, ela tem o Conselho Fiscal, o Conselho Administrativo. Então, ela tem o portal da transparência. Nós temos o nosso site, né, a APAE americana, onde, se você tiver interesse, você pode ir lá, tem toda a transparência da prestação de contas que a gente faz, não é verdade? Então, por que a gente precisa de tantos recursos? É bem simples para entender. Quando a gente pega um financiador, por exemplo, para financiar um determinado protocolo da APAE, um determinado serviço, nós precisamos, por exemplo, de um psicólogo, por exemplo. Então, a gente faz o convênio, o financiador fala: quanto custa esse psicólogo? Custa R$1.000. Ok. Então, se fecha esse convênio em R$1.000, o financiador paga os R$1.000 mensalmente, né? Mas quando rompe-se o contrato com o financiador, a gente tem que fazer a homologação desse funcionário. E essa homologação não foi contemplada no contrato. E aí cabe à APAE arrumar os recursos para fazer a demissão desse funcionário, porque o contrato de prestação de serviço acabou, né? E como o quadro de funcionários é muito grande, né? E a manutenção do imobilizado, lá do prédio, da piscina, são custos que a gente tem de bancar, né? A parte administrativa, basicamente, não tem ninguém que financia a parte financeira da parte administrativa. Então, nós temos de fazer a captação desses recursos através de eventos, né? E nesse momento, por exemplo, pontualmente, todas as nossas fontes de arrecadação foram despotencializadas, porque a gente não pode ter aglomeração de pessoas. Então, se o financiador não está pagando como deveria, porque não está tendo atendimento, se nós não podemos fazer uma atividade complementar para captar recursos, né? Como é que a entidade vai sobreviver? Aí acumula-se um certo déficit no nosso caixa. E aí a gente precisa fazer novas atividades e pedir para que a população colabore com a entidade, né? Então, esse sempre é o maior problema, eu acho que não só da APAE, mas como de todas as entidades beneficientes. É a falta de recursos para que a gente possa ter uma gestão mais eficiente. Porque a gente fica muito engessado, porque o recurso que a gente recebe é muito justo. E qualquer coisa que a gente queira fazer a mais, a gente não tem verba para isso. Então, essa é uma dificuldade grande da APAE, um desafio maior. Essa gestão, a gestão anterior e todos os nossos colaboradores da APAE, nós estamos fazendo um trabalho para que a gente tenha a nossa independência financeira, para que a gente possa realmente melhorar a nossa qualidade de trabalho. Né? Nesse momento mesmo, nós estamos com a nossa jornada de trabalho reduzida, não porque a equipe não quer trabalhar, mas porque a gente não tem verba para fazer o pagamento da folha de pagamento. Então, por uma responsabilidade de manter a entidade sadia financeiramente,
nós temos de pôr um freio e adequar ao salário a carga horária. Né? E eu sou testemunha que, apesar da carga horária de quase de 100% quase dos funcionários da PAI estar reduzida em 50%, né? Você nota, na grande maioria dos colaboradores da PAI, que eles também são solidários, porque eles trabalham fora do seu horário de trabalho e não estão ganhando por isso. E é essa sinergia, esse comprometimento que faz com que tudo valha a pena, porque é uma equipe em pró a uma causa. E isso é muito bacana. É, até falando nisso, vocês estão com um evento já marcado para que a população possa contribuir, né? Que é a Marmita do Bem Paella, né? Que é um evento que acontece agora dia 16 e 8. Oi. Deixa eu só corrigir. Roberto, hoje foi feito o fechamento das vendas da marmita e nós já chegamos em 1.000 marmitas. Isso mesmo. Vendidas. Chegamos à nossa meta. Isso. O bacana é que a sociedade participa, né? Até pelo nome da PAI, né? Que é uma entidade conceituada e todo mundo quer ajudar de alguma maneira, né, Justine? Participa. E os colaboradores também estão muito envolvidos nessa causa, né? Então, está todo mundo vendendo, oferecendo, e aí, olha, se a gente fosse ver, a gente ia passar de 1.000 marmitas, hein? Com certeza. Jairo, você sobre o retorno das aulas, o Roberto comentou que é 30 mil de gastos com EPIs, aventais, todo o protocolo que a gente tem que seguir, só na saúde. E ainda tem o material, todos os EPIs da educação, que se voltar, e são muitos também, a gente não tem recurso para isso, né? E nós temos que seguir a Secretaria do Estado, o protocolo deles de higiene e todo o procedimento que a gente tem que ter lá. Para depois a vigilância autorizar o funcionamento da escola, quando ela retornar, entendeu? Então, se a gente não tiver todo esse EPI, que a gente não sabe ainda como, nós vamos esperar que alguém doe, né, Roberto? É isso mesmo. Que venham doações, a gente não tem como contar. Então, é bem complicado, né? Porque o valor é muito alto. É isso mesmo. E na saúde, Jairo, a questão da nossa volta também depende muito do financeiro, né? Porque com a suspensão de alguns contratos, a gente não tem verba. Então, nós temos que manter a redução da carga horária e também não temos como equipar a PAI com os EPIs, né? Então, assim, fica muito difícil o nosso retorno. A gente depende muito da comunidade e da gestão pública para nos ajudar. Porque, senão, nós estamos, assim, prejudicando os atendidos. Sim, porque eles estão perdendo muito ficando em casa. As terapias, né, gente, a escola, é muito importante, eles estão perdendo, porque estariam no processo até o fim do ano, eles evoluem, né, a gente desenvolve as habilidades e passa para o outro ano, ou passa, atinge a meta que ele conseguiu, todas aquelas habilidades de serem desenvolvidas. Só que eles estão parados, então eles estão perdendo. Então, é uma coisa que é muito complicada, uma coisa que não poderia acontecer, né? Os nossos financiadores teriam que ter dado esse apoio para a gente conseguir continuar esse trabalho, né? É importante também salientar, Jé, que a PAI tem a sua diretoria executiva, seu conselho fiscal, conselho administrativo, né, que são compostas essas comissões por membros da nossa comunidade e que não são remunerados, né? Presidente, diretor, vice-presidente, secretário, tesoureiro, todo o pessoal dos conselhos, ninguém ganha um tostão. Já é um trabalho voluntário. A PAI é uma entidade do terceiro setor que ajuda as entidades governamentais, né? Complementa aquilo que eles não conseguem e a gente dá um suporte. Os funcionários da PAI já estão ganhando 50% do seu salário. E como eu mencionei e volto a salientar, muitos deles estão fazendo uma solidariedade e fazendo uma hora extra sem receber, na solidariedade. Então,
os usuários estão sendo penalizados nesse momento, porque as terapias lá, muitas delas são intensivas, e se ela para de ser a criança, ou o usuário para de receber essa fisioterapia ou esse tratamento, há um retrocesso no tratamento. Então, mais do que nunca, né, a gente faz um apelo para a comunidade americanense, que já tem colaborado com a gente, que nos ajude, porque a nossa parte nós estamos fazendo. Nós não queremos de forma alguma que ninguém, a PAI feche ou nenhum usuário deixe de ter o atendimento. Nós temos lá muitos usuários que recebem medicamento controlado e que nós não podemos deixar de dar receita ou de fazer o atendimento. Muitos deles têm crise. Nós temos lá um rep móvel para fazer atendimentos emergenciais. E tudo isso a gente não vai deixar de fazer, porque a gente tem de tratar essas pessoas porque elas não têm outra alternativa. Então, eu faço um apelo que aquele que puder colaborar de uma forma ou de outra, doando alguma coisa para o nosso bazar, doando EPIs, fazendo uma doação através em dinheiro, né? É só ligar lá na PAI, ó, qualquer 10 reais, 20 reais vai fazer toda a diferença nesse momento. Quer dar máscara, álcool gel, avental, quer dizer, toda a doação vai ser muito bem-vinda para a gente. Por quê? Porque os nossos números são grandes, né? É mais de 1.000 usuários, sendo que cada usuário, a grande maioria, tem mais do que um procedimento mês, né? Então, não é 1.000 usuários só, é muito mais, é muitos procedimentos mensais, né? Roberto e Jocimeire, a gente fala, estamos já 5 meses com essa pandemia. Falar em recuperação, recuperar esse tempo parado, é impossível, é improvável. Ou se fala nessa possibilidade? Então, na saúde, assim, Jairo, a gente tem que pensar o quanto eles estão perdendo, né? Porque, assim, a gente pode ter um exemplo, assim, uma pessoa que fica gessada um mês, o quanto ela perde de força muscular durante esse mês, porque ela ficou sem movimentar, né? Então, imagine nossas crianças que já têm deficiência, que estão paradas desde março, né? Tudo bem que a família deve estar fazendo alguma coisa com essa criança, mas a gente não tem a mão técnica que está lá mexendo com eles, né? Então, eu acho assim, vai demorar muito para a gente recuperar tudo isso. Porque a criança, assim, ela ganha muito devagar, mas perde muito rápido, né? Então, assim, vai demorar bastante para a gente recuperar esse tempo perdido. É, diferente da educação, que está, né, Ilse, tendo esse acompanhamento mesmo, sim, mas o professor está ali mesmo diariamente, né? É. Já a saúde, não. É isso mesmo. E se a gente retornar, que também não sei se nós vamos retornar, tem muitas dúvidas, a educação presencial seria com rodízio, iriam só alguns alunos, seria agora que eles estão falando que é híbrido, né? Seria presencial e online. Então, de qualquer forma, até o fim do ano, nós estamos aí, eles estão perdendo, né? De modo geral, como melhor que seja o trabalho, né? Que as professoras da educação são excelentes, as monitoras, as aulas estão muito boas, é diferente de ter aquele contato físico, né? É isso mesmo. Eles sentem muito, então, emocionalmente, é complicado, mas nós estamos fazendo o possível. Né? É isso mesmo. Agora, você veja bem, uma outra perda que a gente tem, não é? É a perda social. Imagine você que está participando dessa live, que teve de manter a quarentena dentro de casa, né, com seu filho ali dentro, sem poder sair, você sem poder sair de casa também, gera um certo estresse porque quebra a rotina, né? Você, às vezes, não pode mandar seu filho para casa, então você deixou de trabalhar ou sair de casa para poder tomar conta do filho, já é estressante. Imagine uma família que tem um filho autista que não pode mudar a sua rotina diária de atividade, né? E que ele está acostumado a vir na PAI, e aí ele já não é um dia, são meses que essa criança está dentro de casa. Imagine que problema para essa família, que sofrimento que não deve ser para os pais, porque uma coisa é você tratar, mas não quebrar a rotina de um autista. Outra coisa é você ter de mudar completamente a atitude, a vida de um autista.
Então, eu fico imaginando como não tem pessoas nesse momento que estão com a vida totalmente impactada pelo vírus, não é? Não é só um problema de não poder sair para ir para um barzinho ou para isso ou aquilo. A vida virou realmente um grande problema. E como essas pessoas estão nos seus lares, a gente não pode fazer muito por elas. A gente tenta fazer aquilo que está ao nosso alcance, não é? Outra coisa, dentro da PAI, nós temos mais de 200 famílias que estão necessitando de cesta básica. Então, nós também damos o suporte para a família, fizemos campanhas de cesta básica, lives que foram feitas, né, para que a gente recebesse alimentação para poder suprir a necessidade material dessa família também. Então, a PAI ela não se limita a só fazer o tratamento dentro da entidade. Ela pensa, através da sua ação social, de estar mantendo a estrutura alimentar dessa família também e a psicológica também, entendeu? Então, é um momento muito difícil para todos, né? Eu acho que desde que nós ficamos suspensos com os atendimentos, nós já fizemos, acho que, umas 4 entregas de cesta básica para essas famílias, né? Que é o que a gente conseguiu receber lá na PA, então nós fomos entregando. E, então, acho que já foram feitas 4 entregas. É isso mesmo. E aí é o mínimo que a gente pode fazer. E para que a gente possa continuar fazendo esse tipo de atividade, a gente tem de ter pessoas que sejam solidárias com a gente também, porque eles trazem e a gente distribui, né? E aí é uma solidariedade da comunidade americana. E um outro ponto, Jairo, é assim, a gente falou das perdas, né? Existe um grupo de crianças também na PAI, de usuários, que são os que têm distrofia muscular. E eles precisam muito do atendimento, porque, assim, fazendo as terapias, eles já perdem. Então, imagina eles não fazendo, né? O quanto eles não estão perdendo. Então, isso é uma grande preocupação nossa, mas, ao mesmo tempo, eles são muito vulneráveis. Então, são pacientes de risco mesmo. Então, que não teria como a gente trazê-los de volta com toda a segurança, né? Então, a gente precisa mesmo ter todo esse respaldo, seguir as normas para poder voltar com os atendimentos. O importante é que sem os EPIs, a gente não tem como voltar. Exatamente. Para comprar EPI, nós não temos o recurso, né, Roberto? Isso é isso mesmo. Grave. É isso mesmo. De um modo geral, eles, os alunos, os usuários que fazem parte da clínica, eles mandam mensagens que querem voltar, eles fazem homenagem no Face para o professor. Então, alguns estão conseguindo lidar um pouquinho melhor, mas nem todos. Os que têm mais dificuldade, aí fica muito mais difícil, né? É isso mesmo. Para eles entenderem, exatamente, né? Até nessa insegurança, o governo não dá um posicionamento correto de quando tudo isso vai acontecer. Se fala em setembro, né? Que vai voltar com um número reduzido as salas de aula, mas não tem essa segurança, porque muitas cidades já se posicionaram e só voltam ano que vem, né? E aí fica essa segurança. E aí você imagina, parte dos nossos usuários, mesmo tendo as EPIs, eles não podem utilizar. Então, como é que a gente vai tratar com um público que a gente não tem como proteger? Né? Nós temos de dar, sim, o atendimento, mas a gente também tem de pensar na possibilidade da contaminação. Então, todas essas dificuldades, Jair, nós estamos trabalhando lá, discutindo em reuniões que a gente tem feito, de como vai ser essa volta, porque vai ser bem complicada a volta para a gente, entendeu? Nós temos um público diferenciado. E como vocês estão trabalhando com a família? Até porque a família pergunta quando vai voltar, quando vai voltar, e querendo uma resposta objetiva, né? Sendo que ninguém, até o momento, não tem essa resposta para oferecer o dia exato que vai voltar, quando tudo isso vai, pelo menos, ser minimizado, né? Hoje a gente não tem como afirmar que dia e quando a gente vai voltar. Tudo depende de todo esse processo que a gente vai ter que passar e readequar a PAI, né? Isso também você pode falar, isso a respeito dessa situação?
Então, eu penso assim, primeiro ponto, financiador que deixou de passar o recurso para a PAI teria que voltar imediatamente, porque senão nós estamos parados, porque não temos o que fazer. Agora, de todas as APAIs, mais de 300 do estado de São Paulo, só a nossa PAI, o financiador parou de pagar. As outras, todas as outras cidades estão pagando e mantendo os recursos, né? Entendeu? Então, nós estamos na pior situação, né? Porque sem recursos a gente não tem o que fazer. Essa situação está difícil para as APAIs, e sem o apoio dos financiadores, fica difícil ainda manter os projetos e fazer esse trabalho que é de atender online as famílias, as famílias que passam por dificuldades, seja ela psicológica, seja ela com falta de materiais da cesta básica em casa. Enfim, é um momento muito delicado e que a cooperação da sociedade é muito importante nesse momento, né? Porque cada um pode ajudar de alguma maneira, né, Ilse, né, Júlio? É isso mesmo. Veja bem, Jair, no comecinho do ano, ou melhor, no término do ano passado, né, a prefeitura tinha uma dívida junto à APAI e que nós fizemos um acordo e a prefeitura cumpriu esse acordo, pagou a dívida que ela tinha junto à APAI e com esse dinheiro que foi feito, ele foi parcelado, mas deu para a gente pagar o 13º da folha do ano passado e colocar as nossas contas em dia. Então, tudo indicava que, a partir de então, a nossa gestão ia ser extremamente positiva. A gente não teria mais problema de fluxo de caixa. Mas, a partir de março, o SUS deixou de nos pagar. Então, é uma verba considerável. A inclusão no mercado com responsabilidade, que é da Secretaria de Educação, suspendeu o contrato. Também é uma verba considerável que a gente perde, né? Então, se eu fosse computar a receita que a gente deixou de receber de março até os dias atuais, eu acho que já chega na casa de 600, 700 mil reais. Por que que não estourou o caixa da APAI até então? Porque nós diminuímos a jornada de trabalho e, com isso, a gente teve uma redução de gastos. Só que nós estamos na iminência de que já sabemos que nós temos um problema enorme para enfrentar no final do ano. Porque nós estamos pegando, nós vamos ter de pagar o 13º, que a gente não tem dinheiro para pagar, né? Nós estamos, vamos ter de voltar a qualquer momento, e a gente não tem dinheiro para voltar 100% em plenitude do nosso atendimento. Os recursos para EPIs, como foi falado, não existem, né? Então, mais do que nunca, a gente precisa que os financiadores voltem 100% para nos pagar, para que a gente possa criar um caixa para fazer frente as despesas que a gente já sabe que a gente vai ter. Hoje, nós temos uma gestão engessada, né, que não podemos fazer uso da plena capacidade da nossa equipe. Por quê? Todos os funcionários, na sua grande maioria, estão com duas férias vencidas. Todos os funcionários hoje estão com redução da jornada de trabalho, né? Equipamentos de EPI, como foi falado, não existe. O que existe, a gente jamais vai fazer um tratamento ou um atendimento sem as medidas de segurança necessárias. Nós não vamos fazer isso de forma alguma, né? A gente preserva a atitude da saúde dos nossos usuários e dos nossos colaboradores, né? Então, é um cenário que a gente está engessado. A gente está esperando o quê? Que entre doações. Nesse momento, a gente não pode fazer grandes atividades para fazer arrecadação. Até a festa de aniversário da APAI desse ano foi suspensa, porque não pôde ser realizada, foi realizada, né? Nesse momento, a gente está tentando remodelar o nosso bazar. Inclusive, hoje nós tivemos uma reunião para ver se a gente consegue fazer um bota-fora do nosso bazar, que a gente tem bastante mercadoria, para a gente fazer o máximo possível de arrecadação, para a gente fazer frente a essas despesas que a gente sabe que a gente já tem. Hoje, o caixa da APAI é deficitário, né? E se numa época normal já é difícil fazer a arrecadação, imagine num tempo de pandemia. Como é que nós vamos levantar recursos? É o que eu falei, esse número não é um número chutado, é em número de grandeza. Nós estamos deixando de receber entre 500 e 600 mil reais. Como é que eu vou fazer eventos daqui até o final do ano para repor esses 600 mil reais? Não tem como, é muito dinheiro. Então, a gente tem de contar com a sensibilidade das pessoas que possam nos colaborar.
com a gente de alguma forma, né? É claro que tem muitas pessoas que colaboram, mas aqueles que puderem ajudar a nossa entidade, mas vai vir com muito, vai vir em muito boa hora, né? E são pequenos gestos que você pode fazer para ajudar a PAI. Ah, você tem um supermercado lá da sua casa que joga fora o cupom fiscal? Junta esses cupom fiscal, traz na PAI, a gente digita a nota fiscal paulista para a gente recuperar esse imposto, não é? Ah, você quer... Tem alguma coisa que está parada na sua casa, mas que tenha qualidade, né? Que não seja uma coisa que você vai jogar no lixo, que possa servir alguém? Traga para a PAI, não é? Se a gente não puder vender no nosso bazar... Tem tanta gente que está necessitando, né, de um cobertor, de uma blusa, de um calçado. E, às vezes, mesmo que a gente não consiga fazer o atendimento presencial, só o fato da PAI estar fazendo através da nossa parte de assistente social, ir lá suprir o alimento, a roupa, o calçado, é um carinho, né? É uma lembrança que a PAI está fazendo para os seus usuários. Né? Como você falou muito bem no começo, a PAI é uma grande família. Né? E não é pelo fato da pandemia que ela deixa de fazer a atividade dela. A gente tenta fazer de uma outra forma, né? Mas para isso a gente precisa da ajuda da comunidade. A questão do telemarketing, as pessoas pararam também de contribuir através desse sistema, Roberto? Não, o telemarketing até que está indo bem. A gente está conseguindo ter uma boa arrecadação, né? E ela é uma boa fonte de renda para a PAI, né? Mas hoje toda a nossa fonte de arrecadação que vem daquilo que não é a nossa atividade fim, está muito aquém daquilo que deveria ser, que já foi, entendeu? Porque outra coisa também que aconteceu, houve uma falha de comunicação, porque o SUS mandou um dinheiro, né, para a PAI, o governo federal, através do presidente, ele sancionou uma lei dando ao SUS a iniciativa, pedindo para o SUS repassar para as APAES, durante 90 dias, o teto do atendimento. E todas as APAES do Estado de São Paulo receberam, menos Americana. Aí a prefeitura ela fez um projeto de lei para repassar esse dinheiro para a nossa APAE. Só que aí ficou mal esclarecido isso, e para a comunidade me pareceu que a APAE recebeu uma doação da prefeitura de 90 mil. E aí o telemarketing, quando começou a falar com as famílias, a notícia que eles tinham de algumas famílias foi o seguinte: bom, eu vou ajudar uma outra comunidade, uma outra entidade, porque vocês receberam 90 mil da prefeitura. Entendeu? Então, essa informação desinformada também nos prejudicou na arrecadação daqueles que contribuíam mensalmente. Entendeu? Então, nós perdemos a arrecadação de todas as formas. Né? De todas as formas, caiu muito a arrecadação. Né? Agora está voltando. Nota fiscal paulista... A gente reestruturou o departamento, estamos tendo lá uma boa captação de notas. Volto a dizer, quem puder levar nota fiscal paulista lá na PAI, tem um comércio aí do seu lado, pega, leva lá na portaria da PAI e deixa. Isso já é uma forma de você contribuir sem pôr a mão no bolso. Né? A empresa solidária também, ela contribui bastante, algumas deixaram de contribuir, mas a grande maioria está contribuindo. E o telemarketing tem tentado fazer o seu serviço. Eu vejo muitas pessoas que passam no supermercado, nos caixa, não pedem a nota fiscal, ou se pedem, acaba depois descartando no lixo, né? E eu poderia ajudar isso. Muito bem, como você está frisando, né, Roberto? Isso. Porque é embutido nessa nota fiscal um percentual do imposto que já vem para a entidade de destino. Se você não põe o seu CPF, você pode destinar para a entidade que você quer, né? E aí nós temos um departamento que digita essas notas e gera um crédito bom para a parte. Então, eu faço um apelo. Se você tem um comércio, não tem ninguém coletando a sua nota fiscal, né? É só você juntar essas notas fiscais, passar na PAI e deixar ali, e a gente vai digitar. E é uma forma de você estar contribuindo para a PAI, como eu falei, sem pôr a mão no bolso. Né? Você, Jussi Meire, a questão do pet suite, com a situação financeira toda, o trabalho fica prejudicado, em que sentido? Então, eu ia falar agora. Falando, o que é o pet suite, para que o pessoal possa, aqueles que não sabem, possam estar assim. Tá, o pet suite, ele é um tratamento que é mais voltado para a parte, assim, holística, né? E a gente tem
foi feito esse, através de uma parceria com o Rotary, né, desde 2015, então foi montada uma sala, foram capacitados todos, quase todos os profissionais da saúde para estar nessa técnica, né, e aí, um tempo, lá em 2016, tudo foi uma grande, assim, era uma novidade quase, né? Então, teve muita procura, nós tivemos até que aumentar a sala, comprar mais uma gaiola, porque a gaiola faz parte do tratamento, né? Então, foi, é uma terapia que traz bastante retorno para a PAI. Porém, com a pandemia, também prejudicou. Porque as famílias estão deixando de levar os filhos lá para o atendimento. Então, assim, o PEDIA e a integração sensorial é um serviço que está funcionando normalmente, porém, teve uma redução do número de crianças porque as famílias não acham prudente levar devido... elas têm medo da contaminação, apesar de a PAI ter tomado todos os cuidados, né? Então, os convênios até encaminham, mas às vezes a família não procura o serviço, então a gente não consegue preencher todos os horários do atendimento. Mas é uma terapia, assim, bastante... uma terapia que a gente vê resultados, porque é uma terapia intensiva e nós estamos lá abertos para quem quiser conhecer, né? Então, conhecer esse tratamento. A criança fica na PAI, às vezes, 4 horas no dia. Então, é um trabalho bastante, assim, intensivo mesmo. Então, é um que traz bastante retorno para a PAI. Tá certo. Bom, Ilse, como está o emocional dos alunos? Como você percebe esse contato que você tem com a família, com os alunos que estão longe da escola, longe da PAI? Eles querem voltar, é só isso que eles falam, nós queremos voltar. Mas a gente faz toda a orientação, estamos todos os dias conversando com eles, e logo a gente volta, encontro às vezes em algum local, assim, que no supermercado, queremos voltar. Assim que possível a gente volta. Então, nós estamos dando apoio, conversando bastante, orientando, e vamos caminhando agora, aguardando o próximo passo. Com relação a projetos... Oi, pois não? Não, só para falar um pouquinho do PEDIA e da integração sensorial, que são tratamentos que ajudam na sustentabilidade da PAI. Então, assim, eles são mantidos, a maioria, por convênios, né? Então, a Unimed e outros convênios da cidade é que indicam esse tratamento para as crianças e nos faz o repasse do valor da terapia. Então, é oferecido para esse público. Pois é. Bom, Roberto, como você disse mesmo, a PAI, o aniversário da PAI, esse ano, eu fiquei até comprometido por causa da pandemia, mas o importante é que o americanense, como diz as pessoas que aqui estão há muito tempo, é muito solidário, né? Quando chamado, eles acabam atendendo esse pedido, até por saber da importância e das pessoas que são beneficiadas com o trabalho que é realizado na PAI e que tem sequência para que essas pessoas, essas crianças, não sejam prejudicadas, né, Roberto? É isso mesmo. É emocionante, porque a gente fala lá na PAI que Deus está do nosso lado, porque você tem uma solução que parece que não vai ter solução. Na última hora, acontece um fato que nos ajuda, né? E esses dias mesmo, a gente estava com uma dificuldade tremenda financeira aí, e a gente recebeu uma doação muito significativa de uma igreja que fechou. A igreja fechou as portas e ela elegeu a PAI como sendo a entidade que iria receber esse recurso. E ele veio muito boa hora, né? A gente tem empresas que vão lá e fazem doações e não querem aparecer, né? E tudo isso é graças a todo o trabalho sério que a PAI já fez até hoje, toda a transparência que ela já fez até hoje. Então, em nome da PAI, eu só tenho de agradecer à comunidade, a nossa comunidade, a nossa população, porque o povo da Americana está de parabéns.
é que hoje as necessidades são muito grandes, né? Então, por mais que a gente receba, sempre está faltando um pouquinho por tudo aquilo que a gente já falou. Mas a gente é muito grato ao americanense. Eu gostaria de ouvir, nós estamos terminando nossa live aqui, mas vamos falar outras oportunidades. Ouvi da Jocimeire, da Ilse, do Roberto. É, quando vocês chegam na PAI e vê aquele silêncio ensurdecedor, né? Diferente daquele momento quando você chega lá, as crianças descendo dos ônibus, correndo, se cumprimentando, se abraçando. Hoje, qual que é o sentimento de vocês chegando na PAI e ver a situação que está hoje, até por conta dessa pandemia? Então, eu falo isso todos os dias que eu passo pela PAI e fico lá no período da manhã. Então, eu às vezes comento com a Ilse. É assim, é angustiante estar lá. Aquilo tudo parado, aquele pavilhão enorme, né? Assim, aquele prédio todo parado. Então, assim, é muito angustiante, a gente fica num sentimento. Às vezes a gente está lá, a gente não sabe nem o que a gente está fazendo, porque, assim, está faltando tudo lá. Tudo que eu falo é a essência de lá, né? Que são as crianças, os atendidos de lá. Então, faltou eles, está faltando tudo, muito mais que outras necessidades que a PAI tem. Então, eu acho que aquilo lá sem eles não é nada. Nós precisamos realmente de todas as crianças, de toda a equipe de volta para aquilo lá funcionar. É, porque é triste, sabe? Você olha, é triste. O trabalho que a gente faz, muito dedicado, realmente, todos os profissionais excelentes, com especialização, e não vê o reconhecimento do poder público, porque eles são munícipes. A pessoa com deficiência, ela tem os direitos, ela tem o direito de estar lá, de receber o atendimento. Então, a gente faz um trabalho pro município. Então, nós temos que ser melhor reconhecidos. Então, eu deixo aqui, eu acredito que nós vamos voltar, a gente sempre voltou, também estou há 22 anos lá, e há pouco tempo agora como diretora, fui diretora de outras áreas, agora como diretora de escola, né? E é muito triste, porque a pessoa com deficiência está perdendo, e não com nós está aqui, por culpa de outro. Eu acho que tem que ter uma consciência maior e mais respeito com os ministros de americanos. A equipe da saúde, Jair, está voltando com carga horária reduzida, mais presencial, né? Nós vamos dar um foco agora, andamento em lista de espera. Nós temos mais de 200 pessoas aguardando para serem avaliadas. Então, nós vamos dar um foco agora nessa lista, né, fazendo as avaliações, para poder também ajudar essas pessoas que já estão há muito tempo esperando. Então, para dar um norte para elas, para que elas também consigam definir o que a família vai fazer e tudo que tem que fazer com a criança. Tá bom? Ok. Roberto, e você? Como que você vê esse momento? Esse barulho, esse silêncio ensurdecedor. Barulho ruim, né? Para mim, a PAI, sem os usuários, não tem sentido, não é? Tudo que existe ali é em função deles. Então, a gente... Para que a gente tenha a nossa motivação. Que ali é um desafio diário, né? Todo mundo tem um desafio diário. E cada vez que a gente vence, cada vez que a gente cumpre a nossa missão, a gente sente motivação. E está faltando isso para a gente. Está faltando a essência da PAI, que são os usuários. Mas tenho fé de que logo em breve tudo volte ao normal. Ok. Gostaria de agradecer aqui ao Roberto Cunha de la Piazza, que é o presidente da PAI. Também falamos com a Jocimeire Aparecida Pires Godoy, conhecida como Jossi, e falamos sobre a saúde e os trabalhos que são realizados, que são muitos, né? A gente vai voltar a falar mais vezes. Também com a Ilse Melo Vorschek. E a educação especial da PAI. Agradecendo muito aqui a Kelly, que é da assessoria de imprensa, que nos ajudou aqui na elaboração da pauta dessa
live, mas vamos voltar a falar mais e torcendo para que na próxima oportunidade teremos já uma luz no final do túnel ali, indicando que as coisas estão se resolvendo, né? É tudo isso mais e que a vacina chegue o mais rápido possível também, né? Nós muito também obrigada. Agradecemos a oportunidade, né, de passar um pouquinho do trabalho da APAE e dizemos também que estamos lá sempre, que todos que quiserem conhecer a APAE, estamos lá de segunda a sexta, das 7h30 às 11h30 e da 1h às 5h. É, as pessoas podem estar procurando para conhecer, para fazer doações. Nós estamos lá. Teremos muito prazer em receber as pessoas para conhecerem. E temos vários projetos, que se algumas pessoas quiserem nos apoiar, se parceiros, então estamos à disposição da comunidade. Obrigada, viu, Jaime, pela sua oportunidade. Obrigado mais uma vez. Obrigado, Roberto. Eu também te agradeço, Jaime. Te agradeço pela oportunidade. Né? É bom a gente estar esclarecendo para a comunidade tudo aquilo que os serviços que a APAE presta, porque, de repente, tem alguém que está precisando e não sabe que a APAE faz tudo isso. Então, muito obrigado pela oportunidade e até a próxima live. Boa noite. Muito obrigado. Boa noite. Olha aí a participação dos nossos amigos lá da APAE, participando conosco, falando a respeito desse trabalho muito bacana. Né? Registrando aqui a Kelly, que é da assessoria de imprensa, está participando com a gente aqui, e muitos amigos participando, né, sugerindo, dando esse apoio que a APAE precisa. E pelo trabalho que a entidade realiza aqui em Americana, com muita maestria. Bom, a todos, muito obrigado pela companhia. Essa live vai ficar disponível também no nosso Facebook e também no nosso canal no YouTube, que é o Jair Guilherme Silva. Nós estaremos colocando também a live por lá. Forte abraço, uma boa noite a todos, fiquem com Deus e, com certeza, as coisas vão melhorar. Até mais. Obrigado, tchau. Tchau.